eu acho que eu nem falei com vocês hoje ainda, então vou falar agora, né? Acabei de limpar aqui o chão do ateliê e a casa tá super limpinha. Só falta eu colocar as... Fica, que tá molhado o chão. Fica. Só falta eu colocar as almofadas ali no sofá, tudo. Mas até o chão da cozinha eu já limpei. Porque o meu almoço basicamente está pronto, então eu não vou sujar fogão, né? E a casa tá muito limpinha. Quem ama casa limpa? Eu amo casa limpa. Banheiro também, só vou colocar os tapetinhos. Cheirinho de casa limpa. Amo. Tá tudo limpo. E limpei hoje pra poder ficar limpinho pro final de semana. E é isso, gente. Eu amo casa limpa. Vocês amam casa limpa? Tudo de bom, né? Eu ainda preciso fazer uma faxina bem geral aqui na cozinha. Limpar o forno, limpar micro-ondas. Preciso, preciso, preciso. E também preciso no ateliê limpar, organizar prateleiras e tudo mais, porque eu tô limpando o chão, tirando pó, mas as prateleiras ficam tudo desorganizadas, eu preciso limpar isso. Mas agora eu vou esquentar o meu almoço, que o marido daqui a pouco tá chegando, e depois eu mostro mais pra vocês. Gente, olha que sol mais lindo, né? Dual Jack lindo ali, ó. E a gente foi no mercado, aproveitei para comprar umas frutinhas. Aqui eu comprei pão, mas no mercado eu comprei laranja, comprei pera. A pera tava tão bonita, eu vou lavar uma para comer já. Kiwi, maçã verde, maçã e melão. Comprei umas frutinhas diferentes. Eu sempre compro pouca quantidade para não estragar, porque a gente quase não come. Mas eu quero fazer uma salada de frutas. Vou ver se eu acho que domingo. É isso, eu vou guardar aqui. Eu tenho uma louça arada lá que eu já lavei, mas que eu tenho que guardar também. E já é final da tarde de sexta. Com esse sol, um monte de roupa para recolher. Ah, um monte de coisa. Gente, as frutas eu já chego, já lavo, né? E higienizo e já coloco nos potes aqui, nessa parte de baixo da geladeira, sabe? Na gaveta. Daí fica assim, esses potinhos, ó, aqui são potes de sorvete que eu reutilizo para organizar. E aqui é uns organizadores bem baratinhos, esses organizadores. Eles estavam quebrados na ponta, eu paguei bem baratinho, acho que eu paguei R$ 1. Daí eu boto aqui. Aqui em cima eu deixo as águas, né? E o melão também tá ali. Daí eu deixo assim. E geralmente eu faço isso só no verão, porque no inverno a gente não come tanta fruta. Então eu nem mal compro fruta no inverno, infelizmente. Pronto, gente. Agora sim, pia limpa. Acabei de trocar minha esponjinha ali. Guardei toda a louça, lavei tudo. Tudo limpinho, né? Agora eu vou recolher minha roupa, que eu tenho uma roupa parada pra recolher. E vou terminar de responder os orçamentos de hoje. Vou fazer algumas coisas lá no ateliê. E eu acho que eu volto a gravar pra vocês amanhã, não sei. Ai, parei 5 minutos. Botei o pé pra cima e eu preciso lavar essa área aqui. Preciso lavar. Só que a outra área eu já lavei hoje, mostrei pra vocês. Essa aqui não. E essa aqui eu não lavo assim, sempre. Porque eu tenho que cuidar, porque aqui embaixo tem sala comercial. E daí eu não quero ficar jogando água, né, gente? Coitado das pessoas que passam e até do comércio que tem ali embaixo, né? Eu tenho que cuidar. Então por isso que eu não jogo água. Esses dias eu joguei de manhã, eu fui lavar de manhã, achando que não abria, porque é salão. E geralmente salão só abre à tarde. Joguei água de manhã pra lavar e o pessoal não tava aberto. Gente, fiquei mo morta da vergonha. Gente, bom dia! Sábado de manhã,
E a gente tá indo pro Blumenau agora. Meu cabelo tá meio esvoaçado, mas ele vai ir junto comigo. Então ele vai ter que se arrumar. Bom, só ia mostrar meu lookzinho pra vocês. Ontem a gente foi na igreja à noite, eu esqueci de mostrar pra vocês. Me desculpem. Mas ó, tô levando uma camisa jeans aqui na minha mão, pra caso fique frio eu colocar, né? E tô indo com esse vestidinho listrado. Olha que fofinho que ele é. Ele é de manguinha. Ele é muito bonitinho. Eu amo ele. Tô indo de tênis. E tô levando meu óculos aqui porque qualquer coisa, né, eu consigo usar. Então é isso. Estamos indo pegar minha bolsa. E lá eu vou gravar com meu celular, tá? Tô levando meu celular. Esvaziei o que eu pude pra poder gravar um pouquinho lá pra vocês. Que eu quero mostrar a lei dessa vez pra vocês. Que da última vez eu não mostrei a lei. Oi, gente! Oi! Hoje a Lê apareceu no vlog! Eu sou, ela é Reencontrei! Meu linda, ela é um Deus! amor! Gente, como passa rápido! Um Um ano! ano! Queria muito conhecer todas vocês, assim, como eu conheço a Lê. Nossa, é um Obrigada, tá, sonho! Lê? Não, eu Obrigada que mesmo. agradeço! Tirar um tempinho de me ver, de me Não, encontrar. é você! Oh, linda! Gente, chegamos de Blumenau, tomei um banho rápido. Me arrumei rapidamente pra poder ir pra igreja, que hoje é Santa Ceia. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô indo com uma blusinha bem simplesinha, branquinha, com um tecidinho bem fininho, o meu terno branco, que eu amo, vocês sabem, eu sempre uso ele, e essa saia longa, que é da Hering. Hoje eu levei a Lê lá na Hering aquilo. Eles amaram. E daí eu tô com aquela minha. Eu tô com a minha sandália gladiadora de salto grosso, que eu também mostrei pra vocês. E é extremamente confortável essa sandália. Eu só quero usar a sandália com salto grosso agora. Tá, bom dia, Jack. Tu tá tomando banho? Começar o domingo tomando banho? É dia de tomar banho, né? Gente, eu estou aqui já editando esse vídeo pra poder postar pra vocês. Tô lavando roupa, então tá uma barulheira. Mas eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nesses dias. Um grande beijo, que Deus te abençoe. Tchau!